mais alto deve ser jumento. Pode ser a 1 quilômetro isso. De Baretama. Você perguntou ao cara? Aquela hora que você perguntou ao cara, eu disse Pirangi. Como é que você não viu? Aquela hora que você perguntou se era o cara, eu disse que era o Pirangi. Como é que você não viu? Então. Tu não perguntou aquela hora, é o cara? Eu disse Pirangi. Agora há pouco. Agora é Baretama, 9h20, eu não disse que a gente chegava lá antes de 10 horas. Umas 9h50 nós chegamos. Muita gente aí na rua. Vira à direita. Não, à esquerda. Vira à esquerda, né? Não, à direita. 200 metros, vira à esquerda. Bom, à direita. Não sei se é psicológico. É, à direita. Não sei se pintaram a faixa nova. Pintaram a pista nova. Não sei se é psicológico, pessoal, mas a gente sente o carro de sangue novo, sei lá. Mais forte, mais silencioso. Sei não. Vou filmar até chegar lá, pessoal. O repertório de música não tá nem tão bom assim também. Desculpa aí o ruído de vento, só baixar aí o volume um pouco. Posso subir o vidro, aí a encrenca vai... Deixa eu colocar aqui o ar no... Meu Deus.
de luz alta. Será que era só aquele pessoal que vinha no meio da rua? Lá em Paraitama tinha 4 pessoas caminhando no meio da rua, mas não era do meu lado. Foi tão jumento que ele talvez esteja avisando, tem a entrada de volta pro mato. Porque a gente já rodou aqui 5 km já em nada. Deixa eu pegar essa câmera aqui. Dá pra ver alguma coisa? Ou essa aqui? Que é mais clara e ampla. Essa aqui que tá agora tem uma abertura de luz maior. É a principal, né? Um X. Baratama pra lá é 27 km. Já deve estar faltando aí 18. Até que já dá. Já sabem, né? Vamos entrar pelo o balão 1. Trevo, sei lá como é que chama. Giratória. Aquele lá do posto do ET, do cavalo. Tem aí a Fiat que vai ser lá agora, o nosso terreno. Ó, tem buraco pro Renegade não, viu? Faz só tudo. Rapaz, quando eu coloquei esse pneu eu achei ele duro. Me acostumei. Tô achando ele tanto resistente. Novinho, né? Não desencapou na praia. Destalonou, que chama. Vocês voltam aí 20 segundos que passei num buraco bom. A gente vai só pro ainda liguei pro Nicola, ele disse que tinha uma consulta da tia dele 1 hora, só ia sair 7 da noite. Mandou uns áudios agora há pouco. Se eu pergunto se eu já tava saindo. Aí eu disse que tava jantando e saí. Postei a foto do Commander, contei a história. Mas isso aí é Hilux SW4. Tô dizendo, o farol na estrada, mina, é Renegade SW4. Não tem outro. Aí depois eu vou. Nem deu tempo de comprar o para-choque. Nem deu tempo de comprar o para-choque. Nem levei o pneu pra. O pneu que eu tenho lá de reserva, né? Pra consertar. Aqui é todo mundo novamente, né? Wesley Silva, Paulo César Brasil, Paulo César da F800, Neto Corrêa, Natanael, Felício, Bruno, Auri Abreu, Nielce Alencar, Valdemir Félix. Um alô aí a todo mundo que
gente comenta todo dia, tô lembrado aqui, né? Muita gente. Daqui um dia, pessoal, vocês vão dizer, ah, Rico, quando eu tiver com 10 mil inscritos, eu acho que 10 mil já dá pra... Agora mesmo, se eu passar um dia, como foi hoje, quando eu for abrir o celular, já tem... Eu já tô com 12 vídeos pra postar e editar. Ó, aquele Peugeot, ó, com as garras de leão, top, viu? A assinatura aí é diferente. Assinatura de LED. Eu já tô com 12 vídeos aqui pra editar e com certeza tem uns 40 mensagens aí dos vídeos que saiu ontem, hoje. Não sei se saiu 6 da manhã, 11 horas, 6 da tarde, né? É 9 horas, né? Tá entrando um agora. Não, acabou de entrar um, 9h34. Entrou um agora meia hora atrás. Aí, quanto mais inscritos, mais a loucura vai começar, né? De tanto comentário, de tanto vídeo, de tanto... Aí vocês vão dizer que eu enriquei quando eu não estiver dando alô ou não estiver respondendo. Chegamos, apertei o botão de volume aqui sem querer, aí pausou o vídeo. Como o nosso caroneiro da vida, né? Falou, Deus na frente e Nossa Senhora atrás. 9h30, 9h40. Tô indo devagar, né? Que hora é? 9h35. Nas costas um pouquinho ainda. Tá aí o posto lá, ó. Você já chega e já dá com o disco voador aqui no posto. Tem uma faculdade nova aqui agora. A Fiat vai ser aqui agora, pai. Tá aí o disco voador, poxa, aquele cavalo. Oi? A Fiat vai ser aqui agora, o tamanho. Okay. A Fiat vai ser aqui agora, aquela Fiat da rodoviária lá. A Fiat? É, ó, o tamanho do prédio. Daqui, ah, daqui já, ó, a grade, tá vendo a cerca? Aí é. Essa grade todinha aqui, essa cerca. Ó, a Fiat aqui. É, ó, o prédio aí, ó. Ficar grande agora, viu? E boa na entrada de Quixadá. É isso aí, galera. Espero que tenha gostado. Fiquem com Deus. Deixa o like, curta, comenta e compartilha aí. Fui, tchau.